Desde que foi enganado por Samuel, Borges procura um jeito de se vingar dele. Eu vi seu amigo aqui falar em árabe. Ele é um negro que fala árabe. E daí? Daí que eu só conheço um tipo de negro que fala árabe. Os malês. Você é malê? Você veio da Bahia, não? Hoje. Eu estava conversando com um conhecido. Você é um malê. Temos denúncia de um negro malê fugido da Bahia. Será que eu achei? Nos Tempos do Imperador.